criado na cidade meteoro, onde a chance é tão baixa. Nesse lugar nasce um grupo de pessoas que no mundo não encaixa. Se algum de nós precisa de uma coisa, nós iremos roubá-la. Um grupo de criminosos mais temido do mundo é a trupe fantasma. Então se reúne o grupo, depois desse tempo eu tenho um importante assunto.